Beleza, vambora, vambora. Fala aí, galera, beleza? Aqui o Samuka, estamos aqui no GTA V Zombies, continuando aí a nossa série. E se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. E também, não se esqueça de ativar o sininho para vocês receberem aí todas as notificações dos novos vídeos. E galera, no vídeo passado a gente conseguiu pegar esse caminhão, é um caminhão militar. A gente encontrou esse caminhão abandonado perto lá da Los Santos Customs. Vamos entrar nele aqui. E o que que eu tô querendo fazer hoje? Eu tinha até comentado com vocês no vídeo passado. Eu quero recrutar sobreviventes porque esse caminhão ele é ideal para usar com sobreviventes. Vamos ver se a gente consegue encontrar sobreviventes perdidos aqui em Los Santos. Vamos dar uma olhada aqui no mapa. Ó, já consegui avistar um grupo de sobreviventes lá perto da região das fábricas, lá naquela região de baixo. Nossa, e tem muitos sobreviventes, só que lembrando, eu não quero recrutar muitos sobreviventes. Eu acho que vou recrutar no máximo 2 sobreviventes, tá? Porque muitos sobreviventes vai acabar atrapalhando muito. Eu só quero 2 sobreviventes. Na verdade, eu podia pegar até 1, né? Mas eu acho que 2 já tá... já vai ser muito bom aí pra gente usar o caminhão do exército, beleza? Vamos saindo aqui então. Deixa eu marcar, né, a localização deles. Tá bem aqui embaixo. Acabou de cair um airdrop de loot. Seria interessante até eu pegar esse drop de loot. Deixa... eu acho que dá tempo de pegar esse drop. É caminho. Dá tempo de pegar o drop. Vambora? Vamos tentar pegar esse caminhão lá. Vamos que vamos. O problema é que passar aqui direto não vai dar. Ah, passar por baixo, pelo esgoto. Nossa, e a tempestade hoje aqui tá muito forte. Dá pra descer aqui, ó. Não é possível que não vai dar tempo. Porque eu vou ter que passar aqui por baixo. Ah, vai ser meio que impossível pegar esse drop. Nossa, e tá nevando muito hoje. Vou tomar bastante cuidado aqui pra gente pegar esse airdrop de loot. Tô precisando porque eu tô com quase nada, né? De um Apple Parts pra fazer munição. E acabando que deu tempo ainda da gente pegar esse drop. Ó, já vi a fumaça vermelha, tá lá em cima. O que que eu vou fazer? Vamos deixar esse caminhão parado aqui embaixo. Eu vou tentar pegar esses mercenários ali desprevenido. Vamos subir aqui, pega uma metralhadora. Eu não tô com tanta munição assim, porque no vídeo passado eu não consegui, né, fazer muita munição. Nossa, já tem corredor aqui perto, cara. Meu Deus, corre, corre, corre. Nossa senhora. Meu Deus. Já era, já era. Recarrega. E vamos pra cima dos mercenários. Os mercenários estão embaixo ou em cima? Meu Deus, estão aqui dentro. Derrubei 2. O problema é acho que tá vindo corredor pra cá, hein. Tem que ficar ligado aqui. Ai, caraca! Filha da mãe, olhei agora! Levanta! Tenha calma, tenha calma, tenha calma. Nossa, pouca munição, hein? Agora eu tô com medo de entrar aqui no túnel do trem e os mercenários acabaram me pegando aqui, ó. Tem um aqui, ó, já, ó. Já avistei ele. Mano, os mercenários estão tomando tiro, não tá nem vendo onde tá vindo o tiro. Já era minha munição, tá? Já era. Vamos pegar essa pistolinha aqui. Pistolinha nada, né? Calma, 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 calma. Beleza. Mano, acho que eu ia precisar de uma lanterna, hein? Calma, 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 calma. Ai, caraca, filha da mãe. Vamos fazer bandagem mesmo. Usa umas 2 aí. Pega essa aqui. E ele conseguiu acertar um tiro aqui em mim. Já era. Acho que foi todo mundo, hein? Não tá dando pra enxergar nada. O sinalizador até que tá iluminando bastante aqui dentro. Beleza, vamos pegar o loot aqui desses mercenários. Vamos lootear tudo. Pega munição. Isso. Pega recurso, ó. Mais 4 de recurso, mais 5 de recurso. E o bom é que a gente consegue pegar comida também nesses mercenários aqui. Beleza, consegui pegar munição. Pronto, pegamos bastante coisa aqui já. Agora pegar o dropzinho. Mais 5 itens. É, valeu a pena já, né? Ter pegado esse drop aqui. Vamos pegar uma metralhadora. Eu só não consegui pegar munição de metralhadora. Peguei pouquinha munição. Bora. Agora vamos lá tentar resgatar, né? Salvar a vida desses sobreviventes. E a gente... ah, meu Deus! Que isso, velho? Ah, crap!
Mano, pra mim tinha uma descida. Que cagada foi essa agora? Quase que eu morro na cagada, mano. Vambora, vambora. Já entramos, já entramos. Vamos sair daqui. Liga, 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 liga. Tem que ser rápido, porque eu não quero deixar aqueles sobreviventes morrer ali. Acho que passar aqui por baixo vai ser mais fácil. Já tá começando a aparecer bastante corredores aqui nessa região do esgoto. Acho que o tiroteio que esses mercenários acabam fazendo chama muito a atenção dos zumbis. Ó, acabou de cair outro drop de loot, mas o meu foco mesmo não é pegar esse drop, não. Vamos focar aqui em tentar recrutar dois sobreviventes. Lembrando, vai ser só dois sobreviventes que eu vou tentar recrutar. Estamos chegando aqui nessa região das gangues. Ó, acabou aparecendo ali... O que tá acontecendo ali? Ah não, isso aqui é do modo história. Isso aqui a gente tem que ignorar porque acaba dando conflito com o mod zombies. Então é só a gente ignorar o cara ali sendo roubado na região aqui das gangues. Vamos ignorar isso porque é do modo história. Beleza, chegamos aqui no grupo de sobreviventes. Eu vou tentar recrutar dois só apenas. Vamos tentar dividir esse grupo aqui. Eu vou pegar os dois que estão com arma de fogo. Esses dois aqui, ó, pode ser esses dois. Bora, bora, bora. Nossa, tá vindo corredor ainda, cara. Já recrutei um, recrutei outro. Nossa, vamos, vamos. Morreu todo mundo já, cara. Nossa, eu cheguei no momento certo. Entra, entra, entra. Meu Deus, o corredor tá vindo. Vai, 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 vai. Salvei sua vida, viu, cara. Nossa, eu salvei a vida dos caras. Meu Deus do céu. Atira, atira, pode atirar. Olha o tanto de corredor que tá aparecendo, mano. Vai dando ré, vai dando ré. Atira! Deixa eu configurar eles aqui. Pode colocar pra combate. Vou matar mesmo. Meu Deus do céu. Aí, ó. É isso que eu tava falando. Esse caminhão, ele precisa de sobreviventes pra poder ficar atirando aqui. Ali na frente vai ser difícil pra gente passar, porque essa avenida ela tá fechada. Ela tá com uma destruição muito grande. Já tô pensando em voltar. Só que eu queria fazer uma coisa. Eu queria passar na base do hospital pra gente pegar comida. Só que eu acho que lá vai estar com muito corredor. Vai ser suicídio a gente ir lá agora. Acho que o melhor jeito pra chegar na fábrica abandonada vai ser passando pelo esgoto. Vambora, vambora. Vamos tentar pegar o esgoto ali de novo. Nossa, esse caminhãozinho aqui, ele é muito forte, cara. Muito forte. Ele consegue arrastar os carros, ó, que estão destruídos aqui, ó. Ele arrasta de tão forte que esse caminhãozinho é. Insano, insano. Isso não parece que já tá anoitecendo, né? Vou passar aqui pelo esgoto. Tá à noite. 9 horas da noite, mano. Eu esqueci da hora. Resgatar sobreviventes à noite não é uma boa ideia, né? Eles iam virar comidinha de zumbi. Conseguimos salvar dois. E eu queria salvar só dois. E acabando que ficou só dois mesmos vivos. Os outros sobreviventes acabou morrendo pelos corredores. Que é isso? Vamos estacionar o carro aqui. Carro não, né? Caminhão de guerra. O que eu vou fazer? Vamos colocar esse sobrevivente pra ficar estendido, pra ficar quietinho. Vamos abrir o nosso inventário e vamos ver o que tem aqui pra gente beber. Que eu preciso beber água, porque senão eu vou ficar desidratado. Eu tenho 8 águas limpas, vamos tomar 3 águas. Pancake food, vou pegar 2. Ok. Aí, ó, todas as barrinhas já estão cheias. Eu falei pra você parar de atirar. Mano, sobreviventes, a gente manda um comando pra ele e ele não obedece. Caraca, tá anoitecendo muito rápido. Vamos pra fábrica abandonada. Vamos pra fábrica. Nossa, o combustível tá acabando. E o bom é que tem um posto de gasolina quase em frente à fábrica abandonada. Vamos passar no posto lá pra gente abastecer.
Se descer aqui do caminhão, esses sobreviventes vão morrer, galera. Não tem jeito. Por isso que eu tô levando eles lá pra fábrica abandonada, porque eu não quero correr o risco de perder sobreviventes aqui. Nossa, que tanto zumbi que tá aqui na frente. Ah, mano. Modo história, modo história. Mata todo mundo. Os caras tá querendo postar racha no apocalipse zumbi? Tá de brincadeira. Beleza, buzina aqui. Mano, se você atirar na menino, não atira aí não. Tem uma bolinha azul aqui, o que que é isso aqui? Ah, minha filha, vai virar comida de zumbi. A outra pedindo ajuda aqui. Caraca. Meu Deus do céu. Eu tô lascado, como que a gente vai entrar dentro da fábrica? Vamos ser rápido, vamos ser rápido. Uma horda de corredor tá vindo. Cara, vamos ser rápido. Entra todo mundo na fábrica, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. O canhão de choque. Entra aqui. Vem, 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 vem. Vou tentar colocar todo mundo pra dentro. Não sei se eles vão entrar. Meu Deus do céu. Pera aí, pera aí, pera aí. Que eu vou ter que tirar a porta, hein. Vem sobreviver. Mano, por que que os cara não desceu? Ah, porque eu coloquei ele pra... Eu coloquei os sobreviventes pra ficar estendido. Meu Deus do céu. Beleza, os corredores até que pararam de correr atrás de mim aqui. Tava vindo uma horda, cara. Realmente tava vindo muito zumbi. Eu vou ter que colocar aqui, ó. A gente aperta F10, coloca Follow e vamos colocar todos os sobreviventes pra dentro. Entra logo. Rápido, rápido. Tira isso aqui, velho. Entra. Eu quero que vocês, todo mundo aqui dentro. Por favor, entra todo mundo. Entra. Entra, entra, entra que eu vou fechar aí. Beleza, galera. Vamos colocar aqui a barreira, né? Uau. Colocar uma barreirinha aqui. Beleza. Agora a gente tá seguro. Que isso, na rua de cima tinha uma horda de corredor. E eu já tava me preparando aqui pra matar aquele monte de corredor que tava vindo. Eu ia usar o canhão elétrico. Mas acabando que os corredores meio que desistiram. A gente teve sorte agora. E ainda conseguimos fazer uma safe zone e conseguimos dormir. Se a gente não conseguisse dormir, aí sim tava lascado. Beleza, como é que vocês estão aí? Deixa eu ver o armamento de vocês. Olha, todo mundo tá de fuzil, aí sim, hein? Todo mundo tá com arma boa. Tranquilo. Eu quero que vocês fiquem aí. Eu vou dar uma olhada aqui fora pra ver a situação. Se tem horda aqui em cima. Vamos colocar ele pra estendil. Realmente eles estão me respeitando, tá? Estão me obedecendo bem. Deixa eles ali dentro ali. Ok. Pega uma... Pode ser essa pistola. Vamos dar uma olhada aqui na rua de cima pra ver se os corredores sumiram daqui. Não, tem alguns zumbis aqui ainda. Mas... Eu acho que esses zumbis aqui não vai ser corredor, não. Nossa, e é tudo corredor, mano. Pera aí que eu vou matar eles. Recarrega rápido. Tá vindo mais corredor de outro lado ali, eu tô escutando. Meu Deus do céu, tá cheio de zumbi corredor aqui em cima. Tem que gastar munição, não tem jeito não. Mas vamos lootear também, né? Não vou deixar passar esses loots aqui não. Ok, not found. Tá vindo mais corredor. Tô escutando os gritos. Nossa, a maioria desses corredores aqui, ó, deu not found. Nenhum zumbi tem recurso. Aí deu ruim. Tudo not found. Nem tá valendo a pena matar esses zumbis aqui, ó. Caraca, essa pistola tá sem silenciador de novo. Todo vídeo eu coloco o supressor nela. Vai, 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 vai correndo. Vai correndo que eu vou colocando aqui o supressor, ó. Supressor. Porque essa arma não faz tanto barulho. Vamos ver. Aí, ó. E a gente não chama a atenção dos corredores. Eu tô tentando lootear um pouco aqui pra ver se eu consigo fazer algumas weapons parts. Mas até o zumbi está dando pouco recurso. Meu Deus, olha a horda, olha a horda. Sai, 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 sai. Ai, caraca. Vamos ver se consigo pegar algum kit médico aqui nessa ambulância. Kit médico. Opa, deu pra pegar kit médico. Aí sim, ambulância. Porque tem algumas ambulâncias que eu entrava dentro e eu não conseguia pegar o kit médico. Essa ambulância ali já deu pra pegar o kit médico. Beleza, galera. Vou voltar aqui pra fábrica abandonada. Conseguimos recrutar dois sobreviventes. Esses dois sobreviventes deu muito trabalho.
É porque eu fui recrutar eles à noite. E à noite começa a aparecer os zumbis corredores. E quase que deu ruim, mas no final acabando que deu certo. Eu achei que aquela horda... eu ia ser devorado pelaquela horda de zumbi que tava aqui na rua de cima. Mas ainda bem que deu certo aqui pra gente conseguir dormir e fazer safe zone aqui na nossa... no nosso esconderijo, né? Nessa fábrica abandonada. Vamos guardar o caminhão. Esse caminhãozinho aqui é bruto, cara. Muito bruto. Beleza, vamos parar. Olha, caiu outro drop. Qual a localização? Olha, até que caiu aqui perto. E é drop de loot. Drop de loot, eu tô querendo pegar pra gente conseguir o Weapons Parts. Eu tô quase indo lá, só que eu tô querendo ir lá com blindado. Eu acho que eu vou tentar pegar esse drop. Porque aí eu já tento fazer o Weapons Parts. Fazer munição, né? Pego o Weapons Parts pra fazer munição. Vamos lá, rapidão, rapidão. Que a gente tá precisando de drop. Principalmente drop de loot. Nossa, a horda de zumbi que tá aqui perto, mano. Vou buzinando aqui, ó. Pra gente chamar essa horda mais pra longe. Ó, aqui não dá pra passar. Será que não vai dar pra passar, cara? Vai devagarzinho, vai devagarzinho. Passa por aqui, ó. Onde que tá a localização? Eu vou marcar no GPS que vai ser melhor. Vai pelo... vamos aqui por trás. Parece que caiu bem nessa avenida. Caiu aqui, ó. Dá pra passar aqui por baixo. Passa aqui por baixo. Quebra aqui. Ah, pelo amor de Deus, como assim isso aqui não quebra? O tempo já tá acabando pra pegar o drop. Beleza, conseguimos chegar aqui na zona do airdrop. Já avistei já os caras. O bom que sniper, eu tô com bastante munição. Cuidado. Caraca, esse aqui não morre não. Matei todo mundo. Será que foi todo mundo? Não é possível. Munição de sniper, eu tô com 100 munições de sniper que eu tenho aqui. Matei todo mundo, só pegar o drop. Pegar o drop e pegar o loot dos mercenários. Aí a gente já pode tentar fazer mais munição no nosso esconderijo. Ó, 8 de itens. Valeu muito a pena ter pegado esse drop. Ainda bem que eu vim. Pega tudo, pega tudo. Ok. Nossa, tudo not found. Olha isso, os 4 mercenários do not found. Sem recurso nenhum. Cambada de filha da mãe. Vambora daqui. Só conseguimos pegar os itens mesmo. Bora, bora, vambora daqui. Mais drop de loot. Hoje tá caindo muito drop. Pegamos 2 drops de loot e agora acaba de cair o terceiro. Mas eu não vou pegar mais drops não, porque eu deixei um pequeno probleminha lá no nosso esconderijo. Eu abri, né, tirei a madeira lá da porta e os sobreviventes tá meio que vulneráveis lá. Vamos voltar pra lá correndo, cara. Vamos voltar correndo mesmo. Marca aqui. Vou ter que voltar, na verdade. Nossa, o problema é que não dá pra passar pelo centro. Tá uma destruição muito pesada aqui. Só ir direto que dá certo. A gente corta aqui a delegacia, passa pelo esgoto e a gente já consegue sair no posto avançado. Eu chamo o nosso esconderijo de posto avançado, fábrica abandonada. Cada hora eu chamo o nosso esconderijo de uma coisa. Mas beleza, conseguimos pegar 2 dropzinhos e o objetivo de hoje foi concluído, que era recrutar aí, né, 2 sobreviventes pra gente usar o nosso caminhão militar. Vamos ver aqui, ó, o UAU, já vamos instalar um UAU aqui pra gente ficar 100% protegido. Aí sim, agora gostei, hein? E aí, sobreviventes, tá todo mundo quietinho? Ou isso vai dar pra fazer muita munição aqui, galera? Primeiro passo, SMG, pode fazer o máximo que der, 100, já tá legal. Assault Rifle, esse aqui mesmo, vamos fazer... ih, já acabou. Deu pra fazer só 20, eu fiz só um pouquinho dessa arma aqui, porque essa arma, pra matar
Pra matar os Tis e mercenários, até que ela é boa. Ela só é um pouco ruim pra matar os zumbis, porque aí precisa de dar 3, 5 tiros na cabeça. Mas agora sim, conseguimos aí fazer um pouco de munição. Fechou? Vou até salvar aqui essa munição pra não acontecer algum tipo de erro aí e a gente acabar perdendo. Beleza. Prontinho. Salvamos a munição. Já vamos salvar aqui nossos veículos e também salvar esses dois sobreviventes que a gente acabou recrutando. Ok? Agora sim. E eu gostei, tá? Porque esse sobrevivente aqui, não sei se vocês separaram, mas a roupa dele é roupa de mecânico. Esse cara aqui, ó, que a gente acabou recrutando hoje, é possível que ele consiga fazer algumas modificações nos nossos carros. Vamos ver. Beleza? Então é isso, galera. Eu vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Para quem assistiu o vídeo até aqui, já pode deixar nos comentários 2 sobreviventes recrutados. Deixa essa frase aí para me saber quem está assistindo o vídeo até o final. Fechou? Agora sim, finalizando. Falou e fui!